Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou Caio Cooper. Bom, e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como jogar de Seraphine, galera, cantora sonhadora, beleza? Mais um suporte aí pra nossa série de como jogar com o campeão, tá? Eu tenho uma playlist aí com mais de 50 vídeos, galera, de como jogar com a maioria dos campeões de LoL Wild Rift. Se tu é novo no canal, se inscreve, deixa teu like, mano, que eu faço vídeo de LoL Wild Rift e Lona e Tunes Mundo Insano, beleza? Então, galera, vamos lá, sem enrolação, tá? Primeira habilidade da Seraphine, que é a passiva, né? Presença de palco, eco. Toda a terceira habilidade básica conjurada cria um eco, que resulta numa nova conjuração. Beleza? Ou seja, toda a terceira habilidade básica que tu usar vai criar um eco, tá? E vai resultar numa nova conjuração. Harmonia. Conjurar alguma habilidade concede uma nota aos aliados próximos por 5 segundos. Para cada nota, o próximo ataque de Seraphine ganhará 30 de alcance e causará mais 4 de dano mágico, beleza, galera? Então, ó, a primeira habilidade dela ativa, nota aguda, causa 55 de dano mágico, mais 50 de probabilidade na área alvo, com um aumento de 0 a 50% com base na vida perdida do inimigo, beleza? Olha lá, alcançará dano mágico, alcançará dano máximo quando o alvo tiver menos de 25% de vida. Bom, segunda habilidade ativa, som envolvente, olha lá. Protege com um escudo todos os campeões aliados próximos contra a sensação de dano, mais 40% de probabilidade por 2,5 segundos e concede a eles 20% de velocidade de movimento por 2,5 segundos, galera. Se Seraphine já tiver um escudo, os aliados próximos receberão cura equivalente a 5% da própria vida perdida, aumentada em 50% para cada aliado, beleza? Então, mano, a Seraphine é um suporte muito útil, cara. É um suporte que realmente utilidade define, mano. Terceira habilidade, mano, ritmo contagiante. Causa 60 de dano mágico, né, aos inimigos e reduz a velocidade deles em 99% por 1 segundo. Se o inimigo já estiver com velocidade reduzida, ele ficará enraizado. Se já estiver enraizado, também será atordoado, galera. Então, basicamente as habilidades da Seraphine são essas, né. Agora a gente vai para a última, que é a Ultimate, que é Beast, né. Causa 150 de dano mágico, além de encantar e reduzir a velocidade dos inimigos em 40% durante 1 segundo, galera. O feitiço se estende quando atinge um campeão inimigo ou aliado. Beleza, galera? Então, mano, eu falei das habilidades da Seraphine por aqui, tá lendo pra vocês, explicando. Agora eu vou mostrar na gameplay, passo a passo, as habilidades e os itens padrões dela, tá, galera? Não quer dizer que a build que eu vou explicar é a padrão pra ela, mas eu vou explicar sim um pouco dos itens, beleza? Bora pra gameplay, galera. Então, gente, aqui na gameplay de Seraphine, eu tô aqui com a Seraphine, né? Seraphine, eu tava falando Seraphine, agora eu tô falando Seraphine, mano. Tanto faz, rapaziada, não me corrijam. Então, ó, ataque básico dela, ó. Podem ver, normalmente, né? Ó, a primeira habilidade, ela vai jogar isso aqui, tá, ó. Vocês podem ver, né, ó. Segunda habilidade, ela vai usar isso aqui no... Ela vai fazer o... Vai proteger com o escuro todos os campeões aliados, né, próximos, contra 126 de dano. Beleza, então, mano, tá passando perto de um aliado? Vou colocar o aliado aqui, é porque, mano, eu tô... Tô moscando. Vamos botar um campeão aliado aqui. Boneco aliado, ó. Olha lá, como vocês podem ver, deu proteção. Beleza? Rapaziada, terceira habilidade, ó. Seraphine vai jogar isso aqui, vai dar dano e vai reduzir a velocidade de movimento do inimigo, tá? Se o inimigo já tiver com a velocidade reduzida, vai enraizar, beleza? E temos a ult dela, né, galera? Aqui, ó, causa 360 de dano mágico, além de cantar e reduzir a velocidade dos inimigos 40%, ó. Show, lá. Podem ver que o inimigo vem pra próxima da gente, ainda atrai o inimigo, ó. Então isso é muito bom, rapaziada. Seraphine é isso, mano. É show de bola, lá, ó. Beleza, tá aqui isso, né? Protegeu o aliado. Dei dano ou enraizei, beleza? Lá, pode ver que tá enraizado. Se eu jogar isso aqui, ó. Lá, viram? Podem ver que dá lentidão e enraiza lá. E utei, galera. Atraiu o inimigo, beleza? Então vamos pros itens dela agora. Então, galera, aqui na build da Seraphine, mano, o que acontece? Primeiro item a gente tem, ó. Primeiramente, né? A gente tem as builds aqui em itemizações: Mago Supremo, Encantador de Magos e Padrão, beleza? Eu diria que essa build aqui, cara, é mais pra mago, realmente, né? O nome já tá dizendo, Mago Supremo, né? Mas, mano, a build, galera, é relativo, tá ligado? Vocês têm que fazer uma build pra cada partida, mano. Não existe uma build padrão, entendeu? Se tem um personagem que cura muito no outro time, você tem que fazer um corta-cura, né? Se tem um personagem com muito AP mágico, você tem que fazer um item que dê resistência mágica, né? Esse aqui não, tá? Tô só usando de exemplo. Se tem um personagem que tá fazendo... Se estão fazendo resistência mágica no outro time... Faça um cajado do vazio, beleza? Então, mano, explicando o primeiro item, eco de Luden, né?
80 de poder de habilidade, 300 de mana máximo e 10 de aceleração de habilidade. Beleza? Então, eco da discórdia. Ao se mover ou conjurar habilidades, você ganha acúmulos de discórdia. Quando a discórdia chegar a 100, sua próxima habilidade de dano ou ataque fortalecido causará 100 de dano mágico adicional. Então, cara, o eco de Luden é essencial, mano, pra mago. Pelo menos na minha visão, cara. Eu sempre faço eco de Luden, pra, dependendo de qual mago vai jogar, beleza? Porque ele dá poder de habilidade dentro de mana, né? Bom, segundo item, ladrão de almas desperto, né? 65 poder de habilidade, 200 de mana máximo, 25 de aceleração de habilidade, né? Também é um item bom pra ser ela fine. Eu não diria que é um item essencial, não diria, né? Terceiro item, cara, na boa. Eu não acho uma boa ideia fazer esse item aqui pra ser a fine, beleza? Pode estar padrão aqui, mas eu não acho uma boa ideia, tá? Que é o Proto Cinturão, né? Que ele vai dar um... O personagem dá um avanço, beleza? Dá de... Ele causa de 75 a 145 de dano mágico, né? Eu não faria ele, né? Mas beleza. Bom, quarto item, cara. Capuz da Morte de Rabadão. 130 de poder de habilidade. Excesso. Aumenta o poder de habilidade em 40%. Cara, se tu tá fazendo a Seraphine Mago Mid, mano, 100% full AP, mano, mete um Capuz da Morte de Rabadão. Beleza? É, cara, agora o Morello, né? Morello Nomicon. 300 de vida máxima, 300 de vida máxima e 70 de poder de habilidade. Mano, esse item aqui é pra tu fazer, cara, isso é um corta cura, né, lá, ó, dano mágico, aplica feridas dolorosas a campeões inimigos, ou seja, se tiver um personagem que tá curando muito, mano, personagem um ADC, alguém que tenha muita cura no time, tu faz isso aqui, mano, mas, cara, não faz à toa, entendeu, rapaziada? E o último item, mano, Cajado do Vazio, 70 de poder de habilidade, mais 40 de penetração mágica, ou seja, tu vai dar muita penetração mágica, beleza? Rapaziada, vamos fazer essa build padrão aqui que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui dela, da Seraphine, beleza? Eu vou ativar os boots, né? Que eu desativei, tá? Vamos ativar aqui e botar o nível máximo no boot. Tudo certo? Então vamos lá. Então aqui a gente tem uma Miss, beleza? Ó, a Miss vai fugir, claro, óbvio. Só que eu vou dar isso aqui nela. Olha lá, ó. E matamos, galera, matamos. Seraphine, mano, quem sabe jogar com ela como suporte ao mago, mano, tá feito. Tá ligado? Tá feito porque ela é uma personagem essencial, ela é uma personagem boa, né? Eu vou colocar aqui invencibilidade porque eu não posso morrer pra não atrapalhar o vídeo. Tá bom, galera? E ó, pra farmar também ela é boa, mano, ó, como vocês podem ver, beleza? Claro que a minha fortuna vai correr de mim, óbvio, né? Claro. Então aqui a gente leva essa torre, vou focar a torre, tá? Não vou focar ela. Mentira, eu vou focar ela agora. Ó. Vamos ver se a gente alcança essa Miss. Boa, alcançamos. E rapaziada, vocês podem ver, matamos ela, tá? Matamos a Miss, tá? Então rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? O vídeo foi esse, mano. Espero que vocês tenham aprendido a jogar um pouco com a Seraphine, tá? Perdoem os erros aí. Que, mano, igual eu falei pra vocês, é... A build não é algo padrão, tá? Que eu tô explicando. Cada partida tem que ter uma build específica. Então se tu é novo no canal, mano, se inscreve, né? Deixa o teu gostei se tu gostou e comentem, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo, valeu? Perfect.